Isso acabou na primeira etapa. Fica uma avaliação aí para intervalo. Partiu cobrança para grande área, golpe de cabeça. Voltou para Cristaldo. Lançamento buscava o Luizito. Lincoln vacilou. Luizito fez a finta. Luizito! Gol! Deve que é hashtag Copa do Brasil. No Prime Video, primeiro Bitello. Lançamento em profundidade. Vem o Grêmio. E é com Cristaldo. Tem Luizito esperando. Tem Cristaldo. Espalma o Douglas. Rebote. Gol!